Vocabulary hint. Practice 1. Dor de cabeza. Profesor de inglés. Fin de semana. Prédio de apartamentos. Bolo de chocolate. Pudim de chocolate. Salada de frutas. Sopa de legumes. Colher de sopa. Molho de tomate. Costeleta de porco. Panela de pressão. Pingo de chuva. Companheiro de quarto. Escova de dente. Dia de verão. Cartão de crédito. Alarme de incêndio. Programa de televisão. Porta de vidro. Loja de vestidos. Fábrica de móveis. Sola de sapato. Paletó de lã. Gravata de seda. Cinto de couro. Camisa de algodão. Parada de ônibus. Viagem de avião. Presente de Natal. Tanque de gasolina. Posto de gasolina. Bomba de gasolina. Certidão de nascimento. Talão de cheque. Imposto de renda. A. O número da casa. B. O telefone do escritório. Practice 2. A janela do quarto. O chofer do ônibus. Os carros da embaixada. O voo da Varig. Os pilotos da Panam. Os empregados do consulado. A chave da porta. As luzes da rua.